Klinika Peniteli funciona ia cada município, hodi hal atendimento ba membro polícia sira. Porta-voz Peniteli, Superintendente António da Luz Ateten, de da UNE, Clínica Polícia Nacional Timor-Leste, funciona em município Sira, pode ao atendimento para membro Polícia Sira, Nebe Sofre Moras. Halo serviço Nebe Macri Atentemes, Sira halo coordenação ao Dr. Cubano Sira, mais halo tratamento de comando, e não temos, e tenia membro Sira, e tenia médico Sira, ba controla e tenia membro Sira em município. So que batira moras ne turos ita naim maka tenki sindika taksi ita moras ita tenki preocupa isa atu bele halo tratamento mebe programa ne be maka sira fusi klinika halo sira darama tumba munisipu sira sira rona informasaun ka te membro ma ia moras tru ka nasera sira tumba ba halo check sira ho medico sira ba halo kontrola ita ba membro sira. Anessa foi na laisa semana que tocamos e tenia membro ida a mate e beto a guardar o que lore ono ba família serato halo funebre e a ser nua e ano ba durante moras ni tenia clinic sera do médico sera sera ba visita non nemos moras ser ser. E quinta loro nualo fudané, membro polícia ida ho divisa sargento Adão Mendonça, mate de repente e serviço fati nia suco betano, posto administrativo same município Manufahi, também reta na taca São Juan. Antes ne comandante geral Peniteli, comissário geral Henrique da Costa Ateten, membro polícia nebelá convida, usi Peniteli harito agora, hamutuk atusida runu resinen. João Carlos Tomás Soares, Diemen.